Pronto? Ixi. Primeiro que não tem nome pra mim, cara. Tá papando o tintinho? Fala pro vô, tá papando o tintinho? Ô pai, olha que negócio. É maracujá, não é? Aqui, ó. Essa fundinha amarela. Aí do seu lado. Aqui? Ó. Ali. Aqui? Lá em Minas a gente chama isso aqui de arrebenta-boi. Tira isso. Vamos levar pra casa. Não, pra quê? Vai ser. Pera aí, um pouco. Vem, menina. Aqui, ó. Como é que eu vou tirar a foto? Ó, pai, tem bastante. Pera, eu tô filmando. Não. Já. Não. Não sei. Não, eu não quero. Se a minha mãe podia ver a gente aqui. Thank you.